Galera, vou tirar uma dúvida para vocês que estão reclamando aí, que estão fazendo relatório e não está recebendo e-mail, galera. Por que você não está recebendo e-mail? O pessoal faz relatório aqui, ó. Vou apertar aqui configurações, vou apertar ajuda e aqui, ó, relatar um problema. Então, qualquer tipo de problema que acontece no Instagram, as pessoas recorrem a esse relatório aqui, ó. Aperta esse relatório. Aperta o print, ou chacoalha o celular para mostrar o print para eles, né? Aperta a galeria e escreve o problema e envia. Porém, eles ficam esperando pela solução para arrumar, não arruma, fica esperando um e-mail, não chega. Por quê, galera? Isso aqui é automático. A partir do momento que você faz esse relatório, manda essa mensagem, fica no sistema deles. Então, eles não vão te responder. Quem falou que vai te responder, isso é mito, isso é mentira. Isso fica lá no sistema, porque o Instagram, ele é um robô. Então, ele identifica o seu problema para estar corrigindo automaticamente. Por isso, a importância de você ficar relatando uma, duas, três, quatro, é claro, galera, mas tem um limite de 4 em 4 horas. Você tem que fazer um relatório. Não é fez um agora, daqui uma hora você faz outro. É de 4 em 4 horas. Tem que dar um tempinho aí para você estar fazendo relatórios, que senão não dá certo, fica limitado lá. Então você acaba enviando e eles acabam não aceitando. Então tem um limite para estar fazendo, galera. Se eu esclarecer a sua dúvida, espero que deixe o like nesse vídeo aí, ó. E se inscreva no canal. Dúvidas, só perguntar aqui para mim que vou estar ajudando. A gente é especialista aí no Instagram com marketing digital também. Então, a gente é especialista, a gente vai saber te responder. Então, já deixa o like, se inscreva e até a próxima. Fui!